Cadê? Tá? Agora faz a aguinha. Aqui, ó. A mitinha que liga da feira. Que bom. Essa. É aí, mitinha ali, entrou. Não, tem que ficar minha. Mas aí, não, cara, não. Mitinha não solta. Power solta, né? Aí, não solta. É bom, mitinha. É aquele que tem lá, cara. Tem que ir com fone, né? Pakri, yahan se pakad. Rama, side to. Assalamualaikum. Babak, do you want to